Boa tarde a todos, boa tarde a todas. É com muita alegria que iniciamos, né, essa centésima, quinquagésima terceira edição do Conversa com o Escritor. Muito entusiasmado aqui para assistir essa aula, né, com o grande romancista, não é? Mais especialmente professor, não é? Silviano Santiago. Eu me chamo Marcelo Batalha, sou, não é, professor da rede pública de ensino aqui do estado de Pernambuco, na Escola de Referência Ensino Médio Dom Vital, onde coordeno a Biblioteca Escolar Padre Anchieta. Também professor da rede pública do município da Vitória de Santo Antão, que fica a 50 quilômetros aqui da cidade, da capital do Recife. Eu falo aqui do espaço da biblioteca, não é, no bairro de Casa Amarela. E antes de chamar o nosso convidado, né, queria dizer que o Silviano Santiago é mineiro de Formiga, mora, não é, no Rio de Janeiro, escritor com vasta, não é, obra que inclui romances, contos, ensaios literários e culturais, com títulos e prêmios que, não é, dispensa muito falatório aqui de minha parte, não é? Mas é importante dizer aqui que acaba de lhe ser otorgado, né, o prêmio Camões, né, e eu estou aqui para dizer o seguinte, olha, que próximo ao término dessa conversa, um oferecimento da Companhia Editora de Pernambuco, a CEP, haverá sorteio. Eu anunciei que haveria sorteio de um exemplar de uma literatura nos trópicos, não é? E aqui, olha, vencedor do 34º Prêmio Camões. Mas a CEP ofereceu outros títulos, né, que são títulos todos ensaísticos, né? Depois o Silviano vai ter oportunidade aqui de falar um pouco, né, sobre a obra, né, ficcional dele, né? Mas nós temos para sorteio esses três títulos: uma literatura nos trópicos, né? Então a gente se depara com essa obra importantíssima na universidade, na faculdade. E essa daqui é uma edição ampliada. Nós temos aqui A Genealogia da Ferocidade, não é? Um ensaio sobre Grande Sertão Veredas, de Guimarães Rosa. Então, é um livro que é objeto de sorteio também. E Fisiologia da Composição, não é? Que trata da gênese da obra literária e criação em Graciliano Ramos e Machado de Assis. Tá bom? Então, se você deseja concorrer a alguns desses livros aqui, uma forma muito fácil, né, é você ir no link que está na descrição, logo abaixo desse vídeo, seja pelo Facebook ou seja pelo YouTube, ou existe também a possibilidade de você passar a câmera, se você está assistindo aí pelo computador ou pela TV, nesse QR Code que está no canto baixo direito da sua tela. Deixa eu chamar aqui o Silviano. Silviano, meu querido, uma alegria imensa poder contar com você nesta ação da Escola Pública aqui em Casa Amarela. É honrado demais. Seja bem-vindo à Escola Pública, seja bem-vindo a esse território que é seu. Eu lhe agradeço muito pelo convite, sobretudo por essa possibilidade, né, de poder conversar com as pessoas, né, em particular com as pessoas mais jovens, né, e todas e todos se interessam por literatura, né, isso é um pouco a razão de ser da minha vida, né. Então, é um prazer, não há dúvida, e também uma honra, né, de poder estar me aproximando, né, da escola pública aí em Pernambuco, né. Eu, claro, sou de uma pequena cidade do interior de Minas Gerais, e a minha primeira formação foi toda em escola pública, né. Só passei bem. E até a universidade, né? Eu fiz a Universidade Federal de Minas Gerais. Depois é que eu saí um pouco pelo mundo e me desorganizei, como a gente verá. Mas eu tenho grande carinho pela escola pública e devo dizer, inclusive, que ainda estudante, eu trabalhei numa campanha que havia, eu estou me referindo a 1957, 58,
uma campanha que havia de educandários gratuitos, eu não sei se ainda existe, que foi um projeto muito bonito na época, quer dizer, naquela época, não é, que, de certa maneira, havia uma tentativa, né, de tornar a escola pública acessível a realmente todos os cidadãos, né, e todos os jovens, né, da capital mineira. Oh, que coisa boa, Silviano. Então, a gente pode começar essa conversa, não é, fazendo uma viagem no tempo, não é, e para conhecer um pouquinho desse menino leitor, não é, como é que esse menino Silviano ele se aproximou da palavra, né, se aproximou dos livros, mas especialmente da leitura, a leitura literária. Né? Recupera um pouco isso, dessa história para a gente. Não, só que eu tenho que dizer que vai ser tudo na minha vida é um pouco contraditório. Tudo na minha vida não chega no momento exato ou chega de tal maneira que acaba sendo transformador da maneira como eu próprio tenho de ir organizando a minha própria vida. A primeira coisa, né, o primeiro detalhe que eu tenho de dar, né, e é muito importante, sobretudo que eu devo estar falando com pessoas jovens, né, que eu nasci em 1936, né, portanto, eu nasci antes do Estado Novo, antes da Segunda Grande Guerra Mundial. Né, quer dizer, e numa cidade do interior de Minas. Eu tenho um bom amigo, que é o Antônio Torres, o romancista Antônio Torres, baiano. E o Antônio Torres nasceu também numa pequena cidade do interior da Bahia, Junco, né? E ele uma vez me disse uma coisa, mas você não pode imaginar, Silviano, o que é ter nascido numa cidade onde passava o trem de ferro. Junco não tinha trem de ferro. Quer dizer, e um detalhe importante na minha vida é que, desde o início, né, houve um fato muito triste, né, que eu perdi minha mãe com 1 ano e meio, e na medida em que essa perda foi muito significativa, como podem imaginar, eu comecei a ter um tipo de vida mais imaginária do que propriamente colado ao real. E aí eu comecei, portanto, as leituras muito cedo, mas numa da cidade do interior, 1936, né, antes da Segunda Grande Guerra e da grande modernização que houve no Brasil, no governo Juscelino Kubitschek, né, tem que pensar isso, né, não havia biblioteca, né, não havia museu nem falar, né, quer dizer, e então eu comecei a ler lendo gibi. Eu era um voraz leitor de gibi e, ao mesmo tempo, ao lado da minha casa, né, tinha um cinema do Seu Franklin. E eu ia todas as noites ao cinema, quer dizer, eu assistia filmes todas as noites, quer dizer, que é uma outra forma, quer dizer, então eu fui muito mais um leitor da imagem ao início do que um leitor da palavra. E assim eu continuei, porque era o que tinha à mão, por assim dizer, né? O que tinha à mão era aquilo. E, obviamente, o meu universo foi muito formado, né, por essas leituras que eu estou falando agora com 4, 5, 6, 7 anos, em torno da Segunda Grande Guerra Mundial. E os gibis, né, com os super-heróis, os filmes... Um tema pesado, né? Hein? Um tema pesado, né? É, com tudo isso, né? E eu me refugiava nisso, né? E fui constituindo um imaginário que era um imaginário, portanto, um pouco diferente e muito mais imagético do que através da palavra. Minha família mudou quando eu tinha 10 anos para a capital, Belo Horizonte, e aí, isso sim, foi um dado muito importante. Eu entrei para um cineclube por indicação de um irmão mais velho meu. Ele sabia que eu gostava muito de cinema e falou assim, olha, por que você não entra para um cineclube? Porque aí você vai conversar com pessoas que gostam de cinema, etc. Entrei para esse cineclube. E foi quando eu entrei para esse cineclube que eu entrei também, não é,
nisso que a gente, naquela época, chamava de crítica de cinema, resenha de filme, né? Cheguei até a publicar em jornal e tudo, mas eu me cansei da imagem. Aí eu tinha um bom amigo, mas bem mais velho, a quem que eu chamo de mentor, porque isso não tinha muito a ver com a escola ainda, eu chamo de mentor, eu falei assim, me indica uns livros de literatura, que eu gostaria de saber o direito que é isso. Eu já tinha um bom conhecimento, um bom saber que vinha, né, do fato dos bons filmes que eu via, né, e das resenhas de filme, etc. E ele me indicou, em particular, Fernando Pessoa nem era conhecido, aí eu estou falando de 1954, ele me indicou um livro de ensaios de Fernando Pessoa, chamava Páginas de Doutrina Estética, e me indicou um livro de Pound, Ezra Pound, que era um grande poeta, né, que depois vai ser o Dodói dos poetas concretos, né? Vai ser um livro, vai ser inclusive traduzido pelo Augusto de Campos, o José Paes, chamava ABC da Leitura. E eu entrei nesses livros assim, pode imaginar que eu devo ter entendido 10% do que eu li ali, mas foi importante. Em Fernando Pessoa, foi uma coisa muito importante que foi ter uma carta lá em que ele explica a gênese dos heterônimos, como nasceram os heterônimos. Né? Fernando Pessoa escreve, né, em nome de Alberto Caeiro, Álvaro de Campos e assim por diante. Essa despersonalização e essa fragmentação. Isso foi importante para mim, porque eu pude entender que eu podia construir minha vida, eu não preciso de construir minha vida de uma maneira tão certinha, que eu podia me fragmentar entre cinema, literatura. Aí comecei, me aproximei de teatro, traduzi até loucamente uma peça de Samuel Beckett, que foi encenada, isso com 18 anos, veja louco, 20 anos, isso, veja loucura. E aí me aproximei também de um grupo de balé do Klaus Viana, e me aproximei também de pintores, inclusive da minha turma era o Frederico Moraes, que é um grande crítico de arte. Então foi dessa maneira que eu fui construindo um universo complicado, né? Que você está vendo, e isso, eu queria chegar a essa palavra, que a minha experiência é uma experiência de expansão. E daí o Antônio Torres ter falado do trem de ferro, entende? Quer dizer, a minha organização foi feita meio que pelo trem de ferro da cultura, entende? Parando em várias cidades, parando em várias estações e percorrendo um caminho desconhecido, entende? Mas um caminho ao mesmo tempo que era o caminho da modernidade. Quer dizer, os trilhos era a modernidade. Então, eu sempre fui assim, muito interessado no pensamento moderno, nas coisas modernas, nas técnicas modernas, entende? E por causa do trilho, entende? Que era a modernidade. Mas tudo assim, de maneira muito fragmentada. Foi dessa maneira que eu comecei a ler e descobri, né, que, no fundo, eu me interessava mais pela literatura do que propriamente pelo cinema. Quer dizer, eu tinha um foco. Quer dizer, então, apesar dessa dispersão toda, dessa fragmentação toda, tinha um foco que era a literatura. E foi aí quando meu pai queria que eu fosse engenheiro, eu negociei com ele, falei assim, por que não arquiteto? E aí, na última hora, eu falei assim, olha, eu vou fazer letras. Aí ele falou, tudo bem, você quer ser pobre, né? Aquela coisa assim do pai bem pragmático. Meu pai tinha 11 filhos, né? Então, você pode imaginar que ele tinha uma cabeça muito pragmática. Então, tudo bem. E aí eu fui fazer letras. Quer dizer, aí eu já estou falando de 1956. Fui fazer letras, fiz letras, mas quando eu fazia letras, eu fiquei... Não deixou de arquitetar palavras, né? Não, aí pronto. Aí eu já estava escrevendo poemas, já estava... Porque essa coisa de leitura... chama a escritura também, né? Ou a escrita, para não fazer rima. A leitura chama a escrita. Né? E eu já estava escrevendo, aliás, eu já escrevia resenha de filme, que era crítica de filme em jornal. Né? Bem cedo eu já fazia crítica de filmes. Então, aí foi tudo muito natural. Essas coisas foram sendo organizadas de maneira muito natural. E eu me decidi, então, naquela época também as pessoas têm que lembrar, eu estou falando de 1900 e
da década de 50, né? Não havia pós-graduação no Brasil, nesse sentido que a gente toma Sim. hoje, mestrado, doutorado, quer dizer, não havia isso, você parava na graduação, entende? E se você quisesse fazer doutorado, você tinha que sair do país, e não havia tampouco CAPES, NPQ, bolsas, etc. Eram as embaixadas que davam bolsa. Aí eu optei, eu poderia ter sido espanhol, que eu gostava muito, poderia ser, sobretudo, francês. Aí eu optei por francês e eu comecei, então, a me dedicar muito à literatura francesa. Me dediquei muito à literatura francesa, fiz, aí viajei, minha primeira grande viagem foi ao Rio de Janeiro, sozinho, para fazer um curso na Embaixada da França, naquela época, depois se transforma em consulado, né, com a ida para Brasília. E esse curso, se você se saísse bem, possibilitava uma bolsa de estudos. Eu ganhei essa bolsa de estudos para fazer o doutorado da Sorbonne. E lá fui eu para a Sorbonne fazer o doutorado em literatura francesa sobre André Gide. Então, você vê, né, que foi um movimento gradativo de expansão, Formiga, Belo Horizonte, não é? Depois Rio de Janeiro... e depois Paris, entende? Quer dizer, então, eu acho isso, eu acho que tem a ver com o fato de, aos 4 anos, eu vivia muito sozinho, eu tinha mania de subir até o alto do morrozinho, assim, dentro da cidade, onde tinha a estação de estrada de ferro. E uma das grandes minhas diversões era ver esse trem de ferro chegar e esse trem de ferro partir. Entende? Eu me divertia com barulho, com a engrenagem, com, até mesmo com a modernidade, né? Assim, um pouco Vila Lobos, entende? Trifica, aquela é modernidade de sons também, a mecânica, né? Uma certa mecânica também que tinha no cinema, nas coisas modernas e tudo. Então, eu acho que fui me entusiasmando por isso, ao mesmo tempo que queria um tempo muito próprio meu, solidão, né? Porque a leitura é também, né? Você se recolhe, né? Você se torna, você substantiva a sua vida íntima, né? O seu enriquecimento íntimo, né? Aquilo se torna muito substantivo e é responsável, no fundo, por a sua capacidade de ir organizando a sua vida de uma maneira mais responsável, né? Quer dizer, então eu tive essa sorte de poder organizar minha vida, eu me autossustento desde sempre, entende? Porque eu sempre lutei por isso, entende? Porque não era a profissão do agrado, ponhamos. E hoje, né? Quer dizer, cá estou. Ô, Silviano... esse testemunho que você acaba de trazer para a gente, de fazer aqui, isso é uma alegria, sabe, para o menino e para a menina, especialmente da escola pública, dos espaços mais vulneráveis. Eu estou aqui em Casa Amarela e aqui eu olho para um lado, tem o Morro, o Alto de Santa Isabel, do outro tem o Nova Descoberta, do outro tem o Vasco da Gama, tem o Alto José do Pinho, e o que a gente precisa é... sobretudo enquanto agentes públicos, né, servidores públicos, professores, educadores, elevar esperança. Né? E quando você narra toda essa trajetória, você não doura a pílula, sabe? Não precisa, para ser um escritor, um leitor, já lendo os clássicos. Você começou lendo os gibis, você começou fazendo... Não é? Tem todo um caminho. E olha no que você se transformou hoje, né? A referência que você é para os escritores, para os professores, para quem estuda literatura, especialmente. Então, fica aqui um legado também, que é sobretudo a tua vida, né? Essa dedicada aos livros, aos estudos, mas seguindo esse caminho, talvez iconoclasta, né? Talvez mais... É um caminho que não é fácil, né? Porque você enfrenta sempre o desconhecido pela frente, né? Quer dizer, não é nem um desconhecido do livro novo, entende? É um desconhecido também da vida prática, de você se organizar para se autossustentar, poder continuar profissionalmente, etc.
Isso. Agora, o importante é que você ganhe essa força pela própria leitura. É a própria leitura que te dá essa força, entende? É, e que você vai vendo que isso é passível de ser organizado, entende? Que depende... claro, depende, antes de mais nada, de você ter uma grande curiosidade intelectual, né? Essa curiosidade intelectual você tem de ter. Isso é uma coisa um pouquinho complicada, né? Porque pode ser desenvolvida, você não precisa de tê-la inicialmente. Você vai desenvolvendo à medida que você vai exercitando, como tudo na vida. Você não joga na água bom nadador, entende? Você vai ter que ficar fazendo exercícios ali até se tornar bom nadador, entende? De repente, você já tem a garantia de que você já está nadando bem e que você pode até competir, né? Quer dizer, então, de certa maneira, alimentar essa curiosidade que é natural em todo ser humano, entende? Agora, tem que ser essa curiosidade muito visceral sua, porque isso não pode ser artificial. Não pode ser, eu quero não sei o quê, entende? É uma coisa visceral sua. Veja visceralmente o que você quer dizer, porque nem todo mundo precisa ser escritor, nem todo mundo precisa, sabe, escrever livros, etc. Quer dizer, de repente, o seu caminho é outro, de ser um grande médico, ser um grande advogado, ser, em suma, um pesquisador científico. Mas, sobretudo, leitor, não é, Silviano? Não, leitor não tem como, leitor porque hoje a noção de leitura nossa é ampla. Muito ampla. Quando você vê um filme, você está fazendo uma leitura. Uma leitura. Quando você vê um ser humano, você está fazendo uma leitura. Quer dizer, e isso, se você tem de curiosidade. Se você não tem curiosidade, você senta, come pipoca e assiste aquele filme. Depois eu pergunto a você, o que você viu? Você fala assim, eu nem lembro, nem sei. Eu estava lá, assim, quer dizer, não é isso, né? A leitura é um exercício, de, ao mesmo tempo, né, de apreensão de uma experiência que não é a sua, né? E que apenas te enriquece com a experiência dos outros que você traz e acrescenta a sua. E você se torna o quê? Você se torna uma pessoa mais tranquila naquele ambiente, entende? Ô Silviano, qual a importância, então, da escola pública e do espaço da biblioteca, né? Na tua avaliação, e, sobretudo, se você puder recuperar a tua escola, né? Quer dizer, eu tive boas escolas, mas eu tenho que dizer também que, de novo, nós estamos num período em que a escola era, como é que eu poderia dizer, era um tanto rotineira, entende? Sim. Quer dizer, o próprio livro que eu aprendi a ler, quer dizer, era jesuítica. Livro que eu já estava lendo, mas chamava o livro de Lili, e era um livro realmente um pouco demais, entende? Eu me chamo Lili, entende? Quer dizer, houve uma mudança muito grande na educação brasileira com o surgimento dos grandes educadores na década de 30. E agora, é claro que isso... Em Pernambuco, vocês têm um grande educador, que é o Paulo Freire, entende? Quer dizer... O sinal que nasceu aqui na Estrada do Encanamento, em Casa Amarela. Quer dizer, você vê, quer dizer, essa geração é que mudou muito a educação. Portanto, o meu exemplo, ele tinha de ser de expansão exatamente porque o meio ainda era muito restrito, entende? Hoje, com todos os aplicativos e bandas largas, etc., se, por exemplo, agora, eu estou no Rio de Janeiro, você está em Pernambuco, e possivelmente alguém do Piauí, Maranhão ou Amazonas pode estar assistindo a gente. Isso era impossível, né? Quer dizer, o meio era muito restrito. Daí que eu também fiz questão de insistir nesse movimento de expansão, entende? Que é um movimento muito importante para alimentar essa curiosidade intelectual e fortalecê-la, entende? De que você também pode, entende? Só isso, você também pode. Eu não sou nadador ainda, para retomar aquela imagem, né? Eu não sou nadador ainda, mas eu posso ser nadador. Agora vai depender. Eu vou ter que fazer exercícios, eu vou ter que fazer, me treinar, eu vou ter. Só que você vai treinar de outra forma, lendo, estudando, consultando uma enciclopédia,
consultando outros livros, eventualmente até consultando livros de crítica literária, se você quer uma leitura mais sofisticada daquele autor, daquele livro, e assim por diante. O Silviano, você é um crítico importante, um crítico literário, um dos mais importantes do nosso país, não é? Mas você também é um dos grandes romancistas, né, do nosso país. Eu não estou falando do reconhecimento dos jabutis que você tem aí na sua estante. Eu não estou falando do. Eu estou falando mesmo daquilo que, particularmente, eu penso que, para um autor, é o seu maior prêmio, né? São os leitores, não é? É isso, E eu queria que você desenvolvesse um pouco, não é, antes da gente seguir, sobre esses primeiros escritos, né? E como é que foi essa. Como é que esse romancista, esse ficcionista, ele se relacionou com esse crítico, não é? tá. Literário, como é essa convivência, né? Eu tenho de dizer uma coisa de novo, que é um pouco iconoclasta, é o seguinte, é que eu comecei pelo cinema, pelo cineclube, e é gozado, como o cinema é uma técnica, então a gente tem que ler sobre teoria cinematográfica para poder entender um filme bem. Então isso foi muito importante para mim, você tem que entender sobre montagem. Quer dizer, existe a montagem clássica, né, por planos, mas existe o plano sequência. Você tem que entender sobre os diferentes planos, por que que você tem um close-up, a revolução que foi o close-up, né, aquele plano, em primeiro, o Fechado. plano que mostra só o rosto da pessoa, em 1916, no filme do Griffith, porque foi o close-up que começou com a montagem, porque antes o cinema era um teatro filmado. Se passava meio que num palco e filmava. Mas o Griffith inventa em 1916, tem essa ideia de fazer um close-up. Então, essas coisas todas é curiosa, porque eu acabei aprendendo aprendendo que fazer arte tem a ver também com o conhecimento das técnicas de narrar, da retórica de narrar. Então, quando eu começo a ler esses livros, que são muito bons e que eu nem entendia direito, que esse meu mentor me deu, eu já tinha também esse interesse por saber o que que é, quais, qual era a retórica da ficção, qual era a retórica da poesia, como é que você fazia, poderia fazer aquilo de uma maneira segundo a tradição ou de uma maneira segundo a modernidade, que no caso seria o modernismo, né, com versos livres, etc. E foi dessa maneira, então, que eu comecei a fazer literatura, quer dizer, um pouco consciente de que há várias maneiras de você narrar uma coisa, e que não prejudica o fato de você ver peças de teatro, de você ver obras de arte, que você ver filmes, que isso tudo é muito bom. E até entremear, no momento em que você está se redigindo, você quer descansar um pouco, veja um filme. Leia um poema, você está fazendo prosa, leia um poema, você está fazendo poesia, leia prosa, entende? Quer dizer, então, essas foi dessa maneira que eu fui me organizando, entende? Porque eu queria, e isso, né, eu já lancei o tópico antes, eu queria ser um autor moderno, entende? Eu não queria ser um autor, aí, sem falar mal, assim, semelhante a alguns dos professores meus, tinham que só escrever sonetos e coisas desse gênero, entende? Mas aqueles sonetos assim, meio Sim. ultrasentimentais, meio coisa. Entende? Então eu queria já uma linguagem moderna, eu já queria, sabe por quê? Exatamente, eu já sabia sobre cinema, que as coisas podem ser narradas de várias maneiras. O João Cabral costumava chamar de bilaquenses. É, exatamente. Ou tinha até uma maldade muito maior, que eram, eles padeciam de sonetococcus parnisienses. Mas aí são maldades, né? Não, porque tinha o seu valor, mas só que não correspondia a uma linguagem que um jovem, no caso meu, né, que eu queria, entende? Então eu vi isso e fui organizando minhas coisas muito em torno de quê? Do fato de que eu estava fazendo letras, que fazer letras não atrapalhava a minha criação, entende? Não deveria atrapalhar a minha criação.
Agora, eu não sei se isso é válido para todo mundo, entende? Mas também não está errado de você ser só professor e crítico, entende? Ou ser só romancista, entende? Abandonar essa parte. Mas, no caso, eu pude juntar. Como eu disse, a ideia da fragmentação foi muito importante. Eu percebi que um escritor podia ser muito fragmentado. E, sobretudo, e isso é uma autocrítica que eu faço com toda a tranquilidade, eu não era muito bom, entende? As primeiras coisas que eu escrevia não eram muito boas, entende? Eram poemas. O senhor deve, você deve isso aqui à pressa? Eu comecei bom, entende? Como Fernando Pessoa. Eu comecei mais como Drummond, para falar a verdade. Eu não sei se você sabe que Drummond, antes de aparecer em 1924, ele publicou 200 e tantos poemas em revistas. E jornais de Minas Gerais, que ele não deixa que se publique, porque eram todos, infelizmente, não eram de boa qualidade, entende? Então, isso também não tenha medo, às vezes você pode começar fazendo coisas que as pessoas vão dizer não muito boa, mas aí você, sabe, sim, compreenda isso, você não precisa de começar com talento. O próprio Machado de Assis, os 4 primeiros romances dele são de uma pessoa que escreveria Memórias Póstumas de Brás Cubas. Entende? São muito convencionais os 4 primeiros romances dele. Não vou dizer que são ruins, não é isso que eu estou falando. Sim. Eles são convencionais. Eles não têm aquela ousadia, entende? Memórias Póstumas de Brás Cubas, ou do Quincas Borba, ou do Isaú Jacó, e assim por diante. Ou do próprio Dom Casmurro, que é um romance mais... Eu, talvez o mais assim, acessível de Machado de Assis. Né? Quer dizer, dos grandes romances de Machado de Assis, é o mais acessível. Você acha que o Dom Casmurro é o livro? Hein? Você acha que Dom Casmurro é mesmo o livro? Fizeram um dia desses um panorama, um mapa em que você tem os livros por país, por nacionalidade. E Dom Casmurro era o livro do Brasil, que simbolizava o Brasil. Se eu olhasse para o Brasil... Este livro é Dom Casmurro. Hoje, você mantém, você acha que é isso mesmo ou você reatualizaria? Aí é uma maneira de eu pensar que é diferente. Eu não acho que nada é representado pela unidade, entende? Eu acho, sim, que as coisas se representam exatamente pela diversidade. Então, eu não gosto muito desse encurralamento, entende? De certa maneira, desse tipo... O que conduz esse tipo de pensamento, entende? Eu acho que Dom Casmurro é um desses romances, mas você vai ter também Vidas Secas, que é outro romance. Você vai ter Grande Sertão Veredas, que é outro romance. E eles são muito diferentes entre eles, porque... Isso que a gente chama o Brasil, ele é muito diverso, entende? Não há como você querer pensar que o Brasil, Brasil, seja aquele Brasil patriarcal do Dom Casmurro, porque o Dom Casmurro é muito patriarcal, né? Sim. Ligeiramente antifeminista, né? Quer dizer, entende? Então, vamos e venhamos, é claro que isso existe, isso é muito forte aqui. Mas isso não é o Brasil, entende? Sim. Quer dizer, então, eu acho por isso que eu, às vezes, quando me pedem, ou em sala de aula, por exemplo, eu sempre procurei muito diversificar isso aqui, eu ensinava que era a literatura brasileira, entende? Eu nunca centrei, poderia, na pós-graduação, centrar um curso em Drummond, centrar um curso em Machado, e centrei, ou em Grande Sertão Veredas, mas isso na pós-graduação. Num nível mais de graduação, ou mesmo de uma escola pública, eu acho que o importante é passar uma certa diversidade, entende? De que, felizmente, nós temos bons exemplos. Felizmente, a gente podia ter maus exemplos, mas a gente tem muito bons exemplos. Você trouxe o Machado e depois o Graciliano, são dois autores, por exemplo, sobre os quais você se debruça e sobre os quais você... e aí eu vou para a ficção, né? Você ficcionaliza. Eu faço ficção a partir disso. Pois é. E a partir aí da minha leitura, eu faço ficção.
Pois isso é um pouquinho... isso é uma questão delicada e eu creio que é uma das originalidades do meu trabalho. E é exatamente o fato de que eu tentei repensar essa noção clássica de biografia. Porque a noção de clássica de biografia, por favor, estou repetindo, noção clássica de biografia, sim, é aquela que nós temos no verbete da enciclopédia. Você tem o nascimento, tem a filiação, depois tem a infância, depois tem a juventude, depois você tem a formação, depois tem a profissionalização, ou as aventuras, depende, não é? E depois a coisa continua, constituição família ou não família, etc., até a morte. Quer dizer, você tem exatamente o que é um verbete de enciclopédia, entende? Que é, no fundo, a estrutura do romance do século XVIII que nós conhecemos. Quer dizer, coincide, as duas coisas coincidem, né? Você tem, por exemplo, se você lê um romance como Dom Casmurro, por exemplo, já que nós mencionamos a ele, você vai ver que começa com o Bentinho, as primeiras aventuras de Bentinho, na vida da mãe, iria para o seminário ou não iria, etc., e aí conhece Capitu, e aí, quer dizer, então aquilo até ao final. Agora, eu pensei que a biografia poderia ser focar um determinado momento importante de uma personagem, ou de uma figura humana mesmo, nem personagem, uma figura humana que me interessava. Por exemplo, Graciliano Ramos. Graciliano Ramos foi preso. Ele deixou uma obra-prima sobre o que é a vida no cárcere, Memórias do Cárcere. E, se você lê Graciliano Ramos, vai descobrir que não existe absolutamente nada sobre o momento em que ele sai do cárcere, sem a família, sem dinheiro, entende? Às beira, à porta do Estado Novo, sem emprego, vivendo de favor na casa de José Luiz do Rego, que era a liberdade, aquela liberdade que ele tinha, que era tão violenta quanto a própria prisão, entende? Porque a prisão é tal estigma que causava aquilo. E aí eu falei assim, por que não escrever sobre esse momento, que aparentemente é um momento insignificante da vida dele? Então, é isso que me interessa. Da mesma maneira que Machado de Assis, a gente conhece muito bem Machado de Assis, até Dom Casmurro. Mas o que aconteceu com ele depois que ele perde Carolina e fica viúvo, a gente não sabe muito bem. Carolina, assim, que era uma figura importantíssima para o Machado, não é? É, mas no momento em que ele a perde, né? Que ele é viúvo. Sim. Quer dizer, me interessa isso, esse momento que todo mundo... E tem um livro que as pessoas não gostam de ler, que é maravilhoso, que é Memorial de Aires. Entende? Então, eu foquei esse momento em Machado. Você está entendendo o meu interesse? Sim. É trabalhar o cotidiano daquele momento em que uma grande figura pública, um grande artista, uma pessoa extraordinária, entende? Ele passa por isso que é a vida cotidiana de qualquer um, as pequenas misérias, as pequenas doenças, os pequenos problemas, que são grandes problemas, enormes problemas, mas que não são aquela bela imagem, para usar uma expressão de Simone de Beauvoir. Não é uma bela imagem da vida, entende? É uma imagem triste da vida. E é isso que me interessa como exercício biográfico, entende? É focar momentos porque ninguém se interessa. E que, se você vê, ou, por exemplo, você deve ter visto o filme do Aynus sobre Madame Satã. Sim. Exatamente Madame Satã antes de ser Madame Satã. Você deve ter visto o filme do João Moreira Salles. São todos posteriores às minhas coisas, mas eu cito com enorme prazer. Não sei se vocês conheciam o que eu fazia ou não. O filme do João Moreira, do Moreira Salles, não o João, o irmão, sobre Che Guevara, antes de Che Guevara ser a grande figura que se tornou.
enquanto ele viajava, enquanto jovem, pela América. Sabe, esse interesse, ou o filme de Truman Capote, o momento em que ele escreve um livro, não quando ele nasceu, quando ele cresceu, a vida dele em Nova York, mas quando ele escreve um livro sobre dois criminosos, entende? Que é In Cold Blood, A Sangue Frio. Quer dizer, é isso que eu quis fazer, entende? E que me interessa fazer. Sabe, que pegar exatamente esses momentos que não são os grandes momentos e que são os mais fascinantes, a hora que você vai vendo. Quer dizer, o Graciliano Ramos, do Rio de Janeiro, é de uma tristeza tão grande, mas um sujeito que era prefeito de lá da cidade de Alagoas, que, de repente, fica na prisão um ano sem ser acusado de nada, a não ser por intrigas e não sei o quê. E não tem um tostão no bolso, ele não tem nenhum dinheiro para pagar, porque aí eu faço muita pesquisa, né? Isso aí não é, sim, não é imaginação, sim. Entende? Por isso que eu digo. O Silvio, eu fiquei imaginando que eu admiro muito. O crítico entra muito aí também, ou seja, o pesquisador, o ensaísta. É claro. Pois é. Como na. Você não precisa teorizar, mas ele emerge aí no seu trabalho. Quando você percebe a perícia, quando você encontra... É muita perícia na arrumação da narrativa, né? Na construção. Então, a gente está falando aí, quando você está citando aí o escritor alagoano, a gente está falando do livro Em Liberdade, correto? Exatamente, é um livro que você está publicado pela... A nova edição está publicada pela Companhia das Letras. A primeira edição, inclusive, que eu pude controlar mais naquela época, né, as editoras, você podia controlar um pouco, teve uma belíssima capa de um pintor pernambucano que eu admiro muito, que é um livro de 1980, né, que é o João Câmara. Ele fez uma belíssima capa original daqueles painéis que ele tinha com Getúlio Vargas, aquela coisa toda, porque o livro se passa em 1937, né, quando ele sai da prisão. João Câmara fez uma belíssima capa, mas aí quando isso foi na Paz e Terra, a primeira edição. E foi também, ao mesmo tempo, foi um momento que eu... Foi o meu primeiro livro que eu não tive vergonha. E, realmente, ele ganhou o Jabuti do ano. Foi o primeiro prêmio que eu tive, entende? E agora, comecei muito mal. Eu tenho umas coisas ali iniciais que eu nem falo. O João Câmara, Silviano, assim como o Ariano Suassuna, eles são paraibanos, mas eles vieram para cá, para Recife. Eu conheci. Então são pernambucanos. Perdão, mas é porque na época eu conversei com ele, etc., e ele morava no Recife. Aí é minha ignorância, você perdoa. Não, de modo algum, é só o Ariano eu sabia, claro, que o Ariano eu tenho uma seleta, né? Eu fiz uma seleta sobre o Ariano Suassuna, a convite do Paulo Roney, para José Olímpio. Essa seleta até se encontra. E é muito boa essa seleta, porque tem os quatro, só tem as peças curtas dele, que são muito boas. Mas olha só, eu queria ler um trechinho aqui do seguinte, janeiro de 1937. Isso tudo que você falou aí, mas deixa eu dar uma resumida aqui. Perfeito. Graciliano Ramos é libertado da prisão onde passaram os últimos 10 meses e 10 dias sem saber o motivo. Sem saber o motivo. Ao sair, o escritor transformado neste romance em personagem, começa a escrever um diário que retrata cerca de 2 meses de sua nova vida fora das grades. Não sinto meu corpo, não quero sentir meu corpo agora, porque é pura fonte de sofrimento. Existe uma memória desses últimos acontecimentos nos braços, nas pernas, nas costas, nesta cicatriz na barriga, que quero apagar. Registro o autor, narrador deste livro. Publicado pela primeira vez em 1981, este trabalho ímpar de ficção mostra toda a potência de Silviano Santiago e continua absurdamente atual em sua crítica a um Estado que oprime e desumaniza. Não é? Então é um misto, aqui diz, um misto de biografia, autobiografia, relato histórico, ensaio, crítica e romance. Em Liberdade... é uma das maiores obras da literatura brasileira dos últimos anos. Por isso, né, precisa ter muita perícia, porque você faz uma confluência de gêneros e de jeitos, né, do fazer, do construir,
que se a gente pudesse olhar para esse Brasil contemporâneo, seguindo essa cartilha do... Ah, não, o livro do Brasil é o Dom Casmurro. Talvez o livro do Brasil fosse Em Liberdade. Né? Sobretudo seria nesse recorte... Dos, né? Seria não, um dos, dos, claro. Um dos. Mas, sobretudo, nesse recorte em que se sai de um Estado em que se parece muito, né? Em que, o descrito aqui, do que, desse que a gente está tentando se, tá se libertando, né, Silviano? Essa ideia. A ideia que organiza o livro aí já é uma coisa que, não, obviamente, você não pode deixar tão óbvia, né? O tipo de livro, meu livro não é romance de tese, né? Sim. Quer dizer, mas a ideia que organiza é, no Brasil, a relação entre o intelectual e o Estado. Era isso que me interessava, entende? Essa relação muito difícil entre o intelectual e o Estado, e que naquele momento era simbolizada, que naquele momento real, não momento do livro, pelo suicídio, entre aspas, do jornalista Herzog, que Sim. foi, como se sabe, né, como ele era, essa a minha ideia. Mas aí é uma das coisas que eu tenho, né, quer dizer, desse estilo que eu faço, é de querer que o livro que eu escrevo, o romance que eu escrevo, ele tenha uma dimensão que vai além de uma mera leitura da realidade, entende? Do que está acontecendo. Quer dizer, então, essa é uma das minhas propostas, de associar, por exemplo, o Graciliano Ramos, né, na prisão, por exemplo, e o Herzog, há um grande fato mineiro que está trabalhado no livro, que foi o suicídio do poeta Cláudio Manuel da Costa, que hoje está provado Sim. que não foi suicídio, entende? Porque ele foi encontrado com os joelhos em cima de uma mesa. Entende? Então, essa leitura do Cláudio, por exemplo, é uma leitura que os historiadores não faziam. E hoje, muitas pessoas aceitam essa minha leitura porque eu me baseei em depoimentos e documentos da época, entende? Quer dizer, já é uma leitura de crítica de um documento histórico. Pois é. Entende? Quer dizer, então, é um pouco... É, quer dizer, é só para dizer que não é eu decidir fazer isso e fazer. Sim. Não, aí não dá certo. Porque tem, tem um engenho, não é? Tem todo um... quer dizer, e aí é um tipo de... arte poética, né, que eu estou criando, né, que agora, inclusive, o Museu Malba de Buenos Aires vai publicar duas conferências minhas sobre exatamente isso que eu chamo, que eu não chamo de biografia, eu chamo de grafia de vida. Sabe? É biografia, mas é uma Sim. grafia de vida, porque me interessa, como você já percebeu aí, exatamente como é o cotidiano e como, de certa maneira, é um momento difícil, um momento arriscado, um momento de grande pesar na vida de um indivíduo, me interessa muito focar o corpo. Você viu pela frase que você leu que a questão é meu corpo. Eu não sinto meu corpo. Quer dizer, é como você sai da prisão. É não querer... ele, é a primeira cena do livro, ele não querer ver o rosto dele na hora de fazer a barba. Se ele pudesse embaciar o espelho, ele embaciaria. Mas aí ele tinha medo, naquela época ele fazia com navalha, né, que é outra Sim. coisa que também tem que saber, que ele fazia barba com navalha, e que ele tinha medo de cortar com navalha. Vai saber o cigarro que ele fumava, essas coisas todas. Você tem que ir atrás desses detalhes todos, porque senão não... Sabe, aparece uma pessoa, mas não, mas isso é uma bobagem, isso, não é, sabe, isso não é verdade. Tem que ser verossímil, né? Realmente não é verdade, porque não é ele que escreve, entende? Mas é tudo assim, muito cuidadoso, muito meticuloso. O relacionamento dele com a esposa, Heloísa, eu tive a sorte de ter tido acesso às cartas trocadas entre ele e Heloísa. É tanto que no lançamento do livro em São Paulo, quem estava presente era a própria dona Heloísa, entende? Olha só. Quer dizer, ela aceitou o livro, entende? Quer dizer, porque ela viu que eu não estava mentindo. Quer dizer, eu organizei o relacionamento deles a partir dessa troca de cartas.
Entende? É aquele negócio clássico de pessoa meio autoritária nordestina, seu relacionamento com a mulher, etc. Não é, Guilherme? Você sabe disso, quer dizer. Sim, sim. É uma coisa típica do romance nordestino, né? Então, claro. Eu também tinha lido muito o próprio Graciliano, Angústia, né? Eu me apoiei muito em Angústia, que é um romance bem autobiográfico, entende? E muito, é claro, nas memórias póstumas, mas sem repetir os fatos, né? O meu interesse era focar exatamente esse momento, inclusive, em que ele é obrigado, e isso aconteceu, ele é obrigado a ir ao edifício do Ministério da Educação, né? Portanto, a repartição comandada por Getúlio Vargas, que tinha mandado prendê-lo, para ver se não haveria possibilidade de ele conseguir algum trabalho. E é quando ele tem a ideia de escrever aquele livro para crianças, que é o que dava dinheiro, né, naquela época. Então, é tudo muito investigado, é muito... Não, eu estou pensando aqui, Silviano, estou pensando aqui em, por exemplo, a gente ler aqui com os alunos, não é? Graciliano Ramos, não é? e Memórias do Cárcere. Não é? E aí a gente vai pegar e faz uma intertextualidade também, não é? Uma relação com a liberdade. Né? É porque uma coisa puxa a outra, aí você vai instigando, vai, né, despertando esse desejo, esse interesse. É vontade de mergulhar mesmo, né? De ingressar nesse universo. É um desejo de realmente aquilo que você... Se você vê o filme, né, Diário de Motocicleta, quer dizer, é o interesse de conhecer um Che Guevara que ninguém conhece, entende? Sim. Quer dizer, como é que chega essa ideia revolucionária em Che Guevara, entende? Como é que surge essa ideia de pensar não a Argentina, mas a América Latina? Entende? Quer dizer, é isso, entende? Então, é difícil de fazer isso, não é fácil, entende? Agora, eu acho que se você quisesse fazer um best-seller, era um diálogo entre Fidel Castro e Che Guevara, que obviamente aconteceu, aí bombava, entende? Mas isso a gente sabe, basta você consultar livros de história, basta você consultar as coisas, você sabe do que houve ali no relacionamento entre os dois, entende? Agora, esse momento assim, da formação, desse momento em que ele está ganhando a personalidade dele, aquilo que a gente já falou, até meu próprio movimento tem algo a ver assim, em termos de expansão. Entende? Essa necessidade de expansão, a máquina, a motocicleta, no meu caso era o trem de ferro, dali é a motocicleta, conhecer a América Latina e pelos vários países da América Latina. Olha só, a gente vai ter oportunidade de falar também sobre o livro Machado, né? Uhum. Eu estou preocupado aqui também com essa questão da hora, viu? Para não... É claro, não, por favor, controle, que eu falo demais. Não é isso, mas é também para não lhe cansar aqui. Mas veja, é o seguinte, o Graciliano, ele tem como característica na sua escrita, e aí você me corrija, parece que eu estou chovendo no molhado, mas assim, é a precisão. Isso. Não é? E a gente tem um quadrozinho aqui que se chama Tecendo o Texto. É quando a gente pede ao autor, à autora, ao convidado, que ele fale um pouco sobre seus processos criativos, qual é a ritualística, como é esse fazer. Então, como é que escreve Silviano Santiago? Porque Silviano já antecipou aqui que é de uma maneira fragmentária. Isso. Né? Porque ele vai colhendo ali, vai fazendo ali e tal, e vai construindo, né? Vai tecendo mesmo, né? Fazendo essa tessitura. Então, desenvolve um pouco para a gente, que a gente fica sempre curioso, né, sobre esses processos. Olha, você disse que ele é uma pessoa muito meticulosa, né? Mas você sabe que ele não tem um exemplo de diário íntimo. É sempre a memória que narra em Graciliano Ramos. Memórias do Cárcere foi escrito na década de 50.
se ele tivesse escrito Memórias do Cárcere enquanto estava no cárcere... Não seria Memórias, né? Não seria Memórias, seria o diário. E, ao mesmo tempo, estaria muito mais próximo dessa estética realista dele. E a gente pode depender o quanto de invenção, da hora, né? No calor da hora. Então, você repara, quando ele vai escrever outra vez, muito, de maneira muito precisa, sobre a vida dele, é no livro Infância. De novo, é a memória que narra. Aí, como eu queria narrar algo que ele não consegue narrar, o Em Liberdade é um diário falso de Graciliano Ramos. Eu imito o estilo de Graciliano Ramos para poder narrar esse cotidiano dele, entendeu? Em lugar de eu narrar na terceira pessoa o cotidiano dele, eu fico durante 6 meses fazendo pastiche do estilo dele. Eu escrevia exatamente, consegui escrever exatamente como ele escreve. Entende? Se você vai ver, quer dizer, claro que não é exatamente, porque não é ele, entende? Sou eu fazendo pastiche, né? Pastiche é imitação, né? E Machado de Assis, por exemplo, fazia muito pastiche. Ele tem exemplos muito claros, e ele usa a palavra pastiche também, que é de você escrever um capítulo inédito de um livro que existe e pedir ao leitor do conto dele para inserir aquele capítulo no livro que não é dele, entende? Então, o que eu tinha intenção é exatamente mostrar o que poderia acontecer se Graciliano Ramos ousasse escrever um diário. Você vê que a intimidade dele era preservada com tal força que ele nunca escreveu um diário. Entende? E isso foi o meu primeiro obstáculo. E isso eu tive de enfrentar. E para poder enfrentar esse obstáculo, eu tive de aprender o estilo dele, como se escreve. No fundo, tem até umas coisas que eu poderia dizer. Por exemplo, o caso dele é que a frase é muito nítida. Muito nítida. Você pega uma frase, todo mundo entende. Aí, você emenda essa frase, a frase é a seguinte. Começa a ficar uma coisa difícil de ser interpretada. Aí, você emenda mais a frase seguinte. Aí, você fala assim, o que ele está querendo dizer? Entende? As frases são nítidas, claras, entende? A inteligência dele é que ele exatamente requer o leitor. Entre uma frase e a outra, entra o leitor. Se o leitor não entrar, não entende. Não entende o que ele está querendo dizer. Quer dizer, se você pegar um parágrafo, não é fácil você interpretar o parágrafo de Graciliano Ramos. Interpretar uma frase é facílimo. Ela é nítida, ela é clara, é cristalina, etc. Mas a graça dele está nisso, que em cinema é a montagem. Entende? A montagem das frases. Então, você tem um abismo entre uma frase e a outra. Esse abismo é de responsabilidade do leitor. Se o leitor não assume esse abismo, se o leitor não entra nesse universo, ele fica perdido. E vai dizer, não gostei, porque eu não entendi. Não, sabe? Quer dizer, eu, como fiz literatura francesa, por incrível que pareça, é a mesma característica do estilo de Flaubert. É a mesma. Entende? E quem diz isso, depois eu descobri, nem sou eu, é Jean-Paul Sartre, que vai dizer, e a palavra abismo, sim, é dele, não é minha, que entre uma frase e a outra existe um abismo, e que esse abismo é o lugar do leitor. Entende? Que ele vai abrindo um lugar para o leitor poder acompanhá-lo e entender aquele universo que não é o universo do leitor. Porque quem está lendo Vidas Secas não tem a experiência de Vidas Secas. Isso é que é genial em Graciliano Ramos. Quem está lendo é o leitor brasileiro, que é um leitor de classe média ou um leitor rico. Entende?
Mas aí você, induzido por ele, aí entrando entre os interstícios e, ao mesmo tempo, e entrando para valer naquele universo, entende? Que é um universo de palavras, mas que acaba sendo o seu próprio universo de leitor. Você acaba tendo aquela experiência que ele está querendo transmitir de uma maneira muito mais forte do que tentando imitar o estilo lá dos personagens, entende? Dando a impressão de que aquilo é realidade. Então, é isso que são as coisas delicadas que eu gosto de trabalhar, entende? Quer dizer, o que é a biografia de um escritor, de um artista, que não é um mero conjunto de fatos da vida, entende? É a maneira como ele se expressa através da escrita literária. Quer dizer, de maneira simplificada, é isso o que eu tentei fazer com Machado também, e que eu tento fazer sempre que eu crio personagens, entende? Pode ser personagens que existem, pode ser personagens que invento, etc. Quer dizer, de abrir sempre um lugar para o leitor, daí um pouco a fragmentação, entende? Que eu não escondo. O Graciliano escondia a fragmentação, ou dizia que não tinha e tudo, porque ele queria, né? Não queria perturbar muito a plateia. Mas se você ler com muito cuidado e atenção, etc., você vai perceber que Vidas Secas ganha outra dimensão se você analisa os tempos do verbo, por exemplo. O Graciliano Ramos, todo mundo diz que ele acredita na utopia. Já não podemos ler Vidas Secas como antes, né? Ah, não. Não, pelo menos eu diria que não deveria. Depois da aula de Silviano Santiago. Não, eu diria não que pode. Não deveria, porque o uso, na minha época chamava condicional, agora chama como futuro, eu gostaria, esse tempo, como é que chama? É futuro do futuro imperfeito, não é? É, futuro imperfeito. Futuro perfeito, né? Todos os avanços para o futuro em Vidas Secas não são no futuro, são no futuro perfeito. Quer dizer, não há nenhuma garantia que aquilo se realizará. Nenhuma garantia. Eu correrei? Não, eu correria. Eu farei? Não, eu faria. O retirante chegará a São Paulo e será feliz? Não, chegaria a São Paulo e seria feliz. Entende? Que é importantíssimo para você ver que ali não tem aquela garantia de que se você fizer alguma coisa assim, você realizou. Mas vamos baixar um pouco a bola. Não, olha, é uma aula, né? Veja, de leitura, né? Ou seja, para a gente olhar, observar esses textos, esses clássicos, não é? Com esse repertório, né? Com essa malícia que o texto demanda. É diferente de ler uma crônica de jornal, né? Você lê uma crônica de Fernando Sabino, etc. É um pouco diferente, né? Porque se dá de maneira muito mais fácil, muito mais agradável, né? Quer dizer, e o outro requer essa participação, né? Quer dizer, você pode ser um leitor mais passivo, no caso de uma crônica. Silviano, é este espanto ou este caos que você deseja sempre provocar quando escreve essa... Eu formulo de maneira um pouco diferente, entende? Eu acho que o que eu pretendo é que o leitor pense, que o leitor se torne parte do texto, que o leitor reescreva o texto comigo, entende? É isso que eu acho que é o bom leitor, aquele que reescreve o texto com o autor, entende? Que vai realmente conhecendo o outro, entende? Mas conhecendo o outro como se conhece a si mesmo, entende? E incorporando aquilo, se aquilo lhe interessa, se não interessa, não, é claro.
Mas se aquilo lhe interessa, e obviamente um autor como Graciliano Ramos, ou Carlos Drummond, ou o que seja, interessa. Então, você lê um poema de Drummond, mas você lê coparticipando, entende? Quer dizer, você entrando num mundo que não é o seu mundo, que é o mundo da poesia, entende? Mas que, ao mesmo tempo, é uma glória você poder ter aquela ferramenta, entende? Ter aquela ferramenta que te auxilia a entrar no mundo da poesia, que é outra visão de vida, entende? Uma visão um pouco mágica de vida, etc. Eu, sem querer, né, você refez e está refeito, é isso mesmo. Mas quando eu falei causa, é meio que tirar o tapete do leitor para ele realmente... Ah, sim, né? Nesse sentido, entende? Sim, de tirar o tapete da... Quer dizer, tirar o tapete da mesmice. Sim, sim. É, porque a tendência nossa, obviamente, é a mesmice, não tem jeito. A gente tem uma tendência de ser o mesmo. Pois é. É você ser o outro, né? E para isso você tem que ter a coragem de tirar o tapete, né? Porque senão você vai ler aquilo e a experiência da leitura é zero. Porque você não teve a experiência do outro, entende? Da fala do outro, da escrita do outro, da visão de mundo do outro, dos sentimentos do outro, da angústia do outro e assim por diante. Bom, veja, eu falei o terceiro texto e atrelei isso ao Em Liberdade, né? É. E é claro que você tem outros, você navega por diversas águas, né? Você é um poeta, é um ensaísta, é um romancista, é um contista, e claro que cada uma desses gêneros demandam um movimento, um jeito, outro mais específico de fazer, não é? Que, de repente, se você considerar, pode até voltar aqui para dizer como é que né, sinteticamente, como é que você os constrói. Mas, assim, eu quero aqui trazer um depoimento. Ah, pois não. Tá? Antes, eu queria ler aqui uma frase. A Eliane Unes mandou pelo WhatsApp aqui. Quando ela soube que você viria e estaria aqui conosco, ela colocou: meu professor no doutorado em literatura e cultura na Pontifícia Universidade Católica do Rio. Culto, extremamente exigente, com grande saber literário e, assim, uma coisa que é voz, não é, corrente, que é e pensamento original. Tem uma família de admiradores fiéis e segue com a cabeça alerta, digno de reconhecimento por sua produção teórica e literária. Então, Eliane Yunes mandou aqui. O Natanael Nigumani escreveu o seguinte: uma grande referência das nossas literaturas, em particular as chamadas literaturas emergentes. A sua obra, Uma Literatura nos Trópicos, este livro aqui, gente, que a gente vai sortear, só que este livro aqui é uma edição, não é, ampliada, né, com outros ensaios. É um livro de 78. Este livro é um livro de 78. Isso, mas... É. Esta edição não, mas tem. Eu nessa edição aí, eu acrescentei alguns artigos da época que eu tinha cortado. Ok. E aí, mas Natanael... é tudo da época. Ah, é tudo de 78. É, então, quer dizer, unidos em 78. Ok. E aí ele diz: a sua obra, Uma Literatura nos Trópicos, tem sido uma lanterna em muitos estudos dessas literaturas, nos níveis da pós-graduação, desde Moçambique. Né, que é o país do Nigumani, e aí ele diz: um grande abraço ao professor Silviano Santiago. Agradeço muito a ele, por favor. A Nilma Lacerda colocou aqui: Silviano Santiago, um dos maiores críticos e escritores brasileiros, exemplo vivo da generosidade. Parabéns, Marcelo Batalha. Ó, eu estou tão besta aqui, viu, Nilma, por contar aqui com essa presença do Silviano, porque é sempre uma aula. Aqui a gente tem alguns comentários. Pronto, a Nilma Gonçalves Lacerda, olha, comentando aqui: alegria de ouvir meu mestre e amigo Silviano Santiago, alegria de acompanhar seu trabalho. Marcelo Batalha. Alegria minha, Nilma. Você que vai participar dessa conversa também em 2023 conosco. Coisa boa. O Lima Trindade, lá de Salvador, diz: gostaria de saber como o Silviano enxerga
a literatura atual e seu vínculo com as pautas políticas e identitárias. Olha, isso que ele traz é bem relevante, viu? Não, claro. Não, eu trabalho essas questões, entende? Isso basta me ler os meus últimos textos, eu trabalho essas questões. É um pouco comprido para a gente, já que vem. Hoje é um depoimento mais pessoal, né? E seria mais uma leitura. Mas é claro que eu não me furtarei nunca a falar sobre isso. Ok. A Cidinha diz: também comecei a ler com gibis, se reportando à sua história, né? Mas só no começo minha trajetória literária coincidiu com a trajetória riquíssima do Silviano Santiago. E aqui nós temos, lá de Santa Catarina, que agora eu esqueci o nome desse amigo escritor, ele fez um trabalho muito bonito sobre o Osman Lins, né, que é da minha cidade, lá da Vitória. Ele diz: olá, Marcelo, professor Silviano, boa tarde. Na década de 50, algumas revistas foram importantes. Em Minas, a revista Tendência, né, Afonso Ávila e Companhia, e a revista Complemento, deste período. Poderia comentar? Então, ele está trazendo isso aqui. Se o Silviano puder fazer depois uma menção e... Claro, claro. A revista Complemento foi o correspondente da revista Mapa, na Bahia, que a revista Mapa era a revista da pessoa mais conhecida, que seria o Glauber Rocha. Glauber Rocha era muito nosso amigo. Como eu estava falando, né, o negócio do cineclube, aquelas coisas, possibilitou que a gente tivesse uma ligação muito boa com Salvador, uma ligação muito boa com o Rio Grande do Sul. Era um outro tipo de vida, era um outro Brasil naquela época, sabe? Era um Brasil em que os jovens estavam muito mais em expansão. A própria questão da escola pública ou da universidade, que era, naquela época, eram as universidades, né, federais, praticamente todas as universidades eram universidades federais, né? Quer dizer, eles tinham esse programa de intercâmbio através do DCE, através da Uni, etc., que eram extremamente ricos. E no grupo Complemento estava uma pessoa que hoje é muito conhecida, que foi quem fez o Cazuza, que é o Ezequiel Neves, que foi o meu melhor amigo. Estava ainda o Teotônio dos Santos Júnior, que é um grande sociólogo, entende? E assim por diante. Quer dizer, é aquilo que o Ivan Ângelo, né, que é um escritor também extremamente conhecido, e posterior a nossa coisa, o Afonso Romano de Santana, né? Mas ele não é do grupinho inicial de Complemento, mas ele pertence a esse grupo também. E então, essa revista, esse grupo Complemento, teve uma enorme importância, assim como o Mapa, não só o Glauber, mas como a Sônia Coutinho, que foi muito minha amiga no Rio de Janeiro, entende, que pertencia ao Mapa e que eu já conhecia desde os anos 50. Então, isso tudo, eu sou meio dinossauro, então tem muita coisa. O Silviano, lembrei aqui, Cristiano Moreira, o escritor isso. Cristiano Moreira, foi ele que levantou, e ele diz o seguinte: meu primeiro livro de poemas, Rebojo, tem uma epígrafe de Viagem ao México. Do Antônio Arthur. tem aqui, olha, Getúlio Júnior, marcando presença aqui, ele disse que fala de Rondonópolis, no Mato Grosso. Nossa, Alane, boa noite, Marcelo e Silviano, cheguei atrasada, mas cheguei. O Tássio Henrique aqui, uma aula magistral com o grande escritor Silviano de Santiago. A Ana Cláudia Ramos, que alegria ouvir meu mestre Silviano de Santiago ter feito parte de uma de suas turmas de criação literária na PUC, foi um divisor de águas na minha trajetória. Não é? O Lima Trindade volta aqui para dizer: trabalhei com o Cosmopolitismo do Pobre na preparação da minha dissertação de mestrado sobre o Júlio Silvério Trevisan. E a Karina Lessa dizendo aqui: o crítico se compromete com o corpo do romancista como poucos na literatura contemporânea. Não é? Valeu, vamos lá. Eu quero trazer aqui, Silviano, um escritor, não é? Um poeta, ensaísta, não é? Diplomata, não é? Mas especialmente um ser humano extremamente generoso,
Não é? Eu estou falando do Felipe Fortuna, não é? Um grande que amigo, participou, né? Aqui, um grande amigo. Do, é. Que participou aqui do nosso do Conversa e fez esse intermédio também, a minha gratidão ao Felipe. Não é? Vamos de Felipe Fortuna. É uma grande alegria poder falar de Silviano Santiago, um professor, um ensaísta, um ficcionista, um intelectual, cuja obra eu acompanho há muitos anos e por quem eu tenho uma grande admiração também pessoal. Eu definiria Silviano Santiago como um intelectual operoso. O intelectual operoso é aquele que está presente em diversas dimensões da vida intelectual de um país ou de um continente e que consegue comunicar-se tanto como professor, quanto como ensaísta de fôlego e mesmo em artigos de jornal e outras publicações, como, por exemplo, aqueles artigos que ele reuniu no livro Aos Sábados pela Manhã, onde existe uma contínua preocupação com os temas da cultura de um país, os temas da sua realidade imediata e também os temas transmitidos por outros escritores e por outros livros. Silviano Santiago é um professor com uma longuíssima carreira acadêmica, cujos méritos e cujos detalhes poderiam ser mais conhecidos, porque ele atuou em diversas frentes, esteve em universidades internacionais e também tem uma larga contribuição na universidade brasileira. Basicamente, eu acredito que essa biografia, essa trajetória, tenha marcado bastante a obra dele, como, por exemplo, nos ensaios reunidos em Uma Literatura nos Trópicos, onde eu acredito que muitas dessas questões trazidas ao livro tenham sido concebidas, imaginadas também em sala de aula, e no debate que se instaurou ali, tanto com os seus interlocutores imediatos, que eram os alunos, quanto com os interlocutores de fora da sala de aula, em que Silviano Santiago também se mostrou um arguto intérprete do que vinha acontecendo no Brasil e, de uma maneira geral, nas sociedades contemporâneas, a partir dos anos 60, 70 e assim por diante. Nós conhecemos vários dos conceitos elaborados por Silviano Santiago. Talvez um dos mais célebres seja o conceito do entrelugar, que mostra uma preocupação do ensaísta, do intelectual que Silviano Santiago é, pelo tema da dependência cultural. Talvez numa edição mais moderna eu pudesse sugerir a leitura do livro 35 Ensaios, que foi recentemente publicado pela Companhia das Letras, onde existe este ensaio e mais um conjunto de ensaios que mostram a tendência de Silviano Santiago a trazer ao debate esse tema complexo, intrigante e intrincado, que é o tema da dependência cultural. Nós devemos também a Silviano Santiago leituras muito interessantes e muito produtivas, eu diria, sobre grandes escritores brasileiros, e não hesito em salientar que, entre esses escritores, Machado de Assis ganhou, vem ganhando relevo nos últimos tempos na ensaística e também na ficção de Silviano Santiago, não fosse o mais recente lançamento do livro Machado, que trata da fase, por assim dizer, terminal do escritor brasileiro. E eu digo terminal porque ali Silviano Santiago trata justamente da morte do escritor e da sua deterioração física nos anos que precedem o seu fim.
Uma outra preocupação muito evidente na obra de Silvano Santiago, e que a mim me agrada muito, é pelo tema da biografia ou da autobiografia. Eu mesmo tive a oportunidade de ser seu aluno na PUC do Rio de Janeiro, ali por volta dos anos 80, e nessa ocasião, Silvano Santiago, oferecia um curso sobre biografia e autobiografia, onde percebi claramente como que estava mesclado, tanto na não ficção quanto na não ficção, esse tema que constitui, me parece, um tema central na obra do professor, do ensaísta, do intelectual, que é o trabalho do biógrafo, o trabalho de quem é biografado, de quem escreve biografia, de quem se preocupa em se biografar, e todas as questões levantadas, que podem ser levantadas por esse tema e suas dimensões na área de ficção e da não ficção. E acredito que Silviano tem uma contribuição excepcional nesse campo, e eu, nesse sentido, recomendaria também a leitura do livro Menino Sem Passado, onde ele tenta montar esse quebra-cabeça muito complexo, que é da pessoa olhando a sua própria vida e a sua própria infância. E deixaria também uma recomendação a quem queira conhecer um pouco mais a obra de Silviano Santiago, pela leitura que ele faz, e mais recentemente, sobre um dos grandes escritores do pós-modernismo, que é Guimarães Rosa, num pequeno e denso ensaio chamado Genealogia da Ferocidade, no qual Silviano, entrando em contato e às vezes em choque com diversas interpretações anteriores sobre o escritor mineiro, acaba defendendo uma noção de wilderness, de ferocidade ou de selvageria que estaria presente no escritor mineiro, justamente no momento em que o Brasil vive, por assim dizer, a sua fase conhecida como desenvolvimentista. E esse contraponto de um mundo sertanejo ou rural ou não urbano, feroz e selvagem, se contrapondo no mesmo país ao projeto urbano e desenvolvimentista do Brasil, que na época seria o Brasil de Juscelino Kubitschek, torna essa interpretação de Silviano Santiago bastante interessante, bastante expressiva do tipo de desconstrução que ele propõe para uma visão de Brasil. E por essa e por muitas outras qualidades, eu fico muito honrado de não só ter amizade com Silviano, mas de ter entrado em contato com sua obra e suas ideias, recomendando a todos os leitores que abram um pouco a possibilidade de entender o Brasil e o eu do escritor a partir dessas indicações. Muito obrigado. Gratidão aí ao Felipe. O Felipe é uma pessoa extraordinária, né? Quer dizer, eu conheci já, é uma amizade de 40 anos, porque eu conheci quando ele foi aluno da PUC, mantivemos uma longa amizade, e ele tem sido um. Não é à toa que é diplomata, eu diria de maneira muito sincera, que ele tem sido um dos meus melhores conselheiros da velhice. Porque a velhice, ao contrário do que se pensa, não é tão sábia assim, entende? Ela precisa de bons conselhos. E quando eu estou numa enrascada, ou me meto numa enrascada, lá eu sei que posso contar com o Felipe. É uma pessoa realmente mais madura do que eu, para falar a verdade. Entende? Eu sou muito intempestivo, como eu já tentei mostrar aí para você desde o início.
Mas eu agradeço muito o depoimento dele, minucioso, né? Muito minucioso, muito cuidadoso, e, sobretudo, né, conseguiu, se eu posso dizer assim, enxergar essas várias facetas, né, que compõem meu fazer, né? Meu fazer e meu existir. Sua obra, não é? É. Puxa, que coisa boa. Gratidão mesmo, Felipe, por essa chegada aqui, esta homenagem, né, ao Silviano de Santiago. Olha só, a gente poderia inclusive explorar alguns pontos que ele traz aí, mas eu estou preocupado aqui também com o tempo Pois não. e queria pedir permissão a você para trazer um outro convidado aqui para fazer Pois uma não, fala. claro. É, beleza. Né, uma outra fala sobre você, e eu estou falando do Ítalo Morricone, né, É, de crítico, curador novo, literário. é uma pessoa que eu conheço há 50 anos. Ensaísta, poeta e professor da UERJ. Exatamente. Né? Então, vamos lá. Ítalo. Falar de Silviano Santiago, para mim, é falar de uma pessoa com quem eu tenho uma grande proximidade e que tem uma importância muito grande na minha vida, na minha formação. Silviano Santiago foi meu professor de letras, na pós-graduação de letras da PUC do Rio de Janeiro, isso nos idos dos anos 70, lá por 76, 77, num período fervilhante da cultura brasileira. É, eu diria que eu peguei o Silviano como estudante, eu peguei o Silviano no seu momento contracultural, nas suas aventuras artísticas com Hélio Oiticica, do seu desbravador ensaísmo que está reunido em Uma Literatura nos Trópicos e em toda uma intervenção que ele tinha, né? É, a nossa relação prosseguiu como colegas, que eu me tornei professor de literatura e qualquer professor de literatura da minha geração precisou estudar Silviano Santiago, né? Silviano Santiago, como crítico literário, é um mestre de pensamento. É um mestre de pensamento de toda uma geração. É, na sua trajetória, eu destacaria alguns pontos na sua trajetória. Em primeiro, não dá para falar de tudo. Então, eu destacaria alguns pontos. Em primeiro lugar, eu destacaria o caráter desbravador do Silviano Santiago, tanto na crítica literária, com a reinterpretação que ele faz sobre as condições políticas do pensamento literário no Brasil e na América Latina, e ele é, sobretudo, desbravador na área da criação artística, na área da ficção. É, o Silviano não faz uma ficção de entretenimento, embora seja um excelente escritor, né? É, ele sai, né? Ele, digamos, ele tem fases, né? Então ele sai de uma etapa, digamos assim, contracultural e, como todos nós, mergulha no momento pós-moderno, né? Pós-modernista. Ele é um pioneiro com o livro Em Liberdade. E o que a gente pode observar na ficção do Silviano é esse casamento entre a imaginação ficcional e a compreensão dos elementos intelectuais da crítica literária. Então, o Silviano, todo e qualquer romance ou conto do Silviano Santiago contém dentro de si uma elaboração do pensamento naquele momento, em cada momento desses últimos 30, 40 anos. E ele continua sendo como desbravador, sempre fazendo uma ficção de alta voltagem intelectual, que deve ser sempre lida em conjugação, né? São os dois veios, digamos assim, as duas águas do processo criativo do Silviano, que é o ficcional e é o conceitual, interpretativo, histórico, são as duas águas que se juntam, no entanto, né? A crítica literária e a ficção são separadas, mas na ficção, e aí o Silviano é o desbravador de toda uma tendência, né? Você vai ter os dois elementos. Então a gente pode destacar, por exemplo, como obras desbravadoras, elas são desbravadoras, inclusive, principalmente,
Do ponto de vista formal, o Silviano é um experimentador da linguagem, é um poeta da linguagem. A sua prosa é uma prosa altamente poética. Então, no Em Liberdade, ele vai explorar a figura do Graciliano Ramos, né? É, faz uma interpretação, digamos assim, ao avesso, de quem foi Graciliano Ramos na literatura brasileira. Depois ele faz Stella Manhattan, que é um livro também muito corajoso, que a gente pode chamar de ficção trans, né? Porque ele vai, inclusive, de maneira muito pioneira no Brasil, politizar a questão sexual, politizar a questão homossexual. Assim como ele tinha politizado a crítica literária nos anos 70, nos anos 80, o Silviano, através da ficção de Stella Manhattan, faz uma politização das questões sexuais. É sempre em sintonia com seu tempo, mas apontando o futuro, né? E a obra dele realmente ela é muito vasta, são muitos títulos, e eu talvez pudesse destacar, né, nesse tempo que eu tenho, a fase atual, que já tem alguns anos e que já era uma preocupação do Silviano desde o início, que é essa recuperação do autobiográfico, do biográfico, da relação entre literatura e vida como alguma coisa vital e onde a vida se faz presente. Né? Isso sempre foi uma preocupação dele, mesmo dentro da era estruturalista, e isso se aprofunda, né, com Viagem ao México, onde ele fala do Antonin Artaud, né, com Mil Rosas Roubadas, que é uma autoficção sobre a relação dele com Ezequiel Neves, né, e entre outros títulos também, com o último título dele, que é O Machado, que é uma ficção biográfica. Primorosa sobre o nosso maior escritor. Gratidão, Ítalo. Também O um grande Ítalo amigo, vai na é referência. um dos meus melhores amigos também, entende? E vizinho, né? Mora em Copacabana, eu moro em Copacabana, a gente se encontra com muita frequência. Ele é um excelente professor, né, conhecidíssimo como professor no Rio de Janeiro, é também óbvio, crítico, né, e organizou duas antologias que são primorosas, né, dos 100 melhores contos brasileiros e os 100 melhores poemas, né, que são duas antologias primorosas que ele organizou, para não mencionar no livro, o livro dele sobre uma outra aluna da PUC, né, que foi colega dele, que foi a Ana Cristina César, né? Ele tem um livro maravilhoso sobre a Ana Cristina também. Então, pessoa também como o Felipe, né? São pessoas de alto gabarito e as palavras que dizem, não posso dizer que são mentirosas, mas elas são evidentemente exageradas, porque vêm de pessoas com um coração muito bom, né? O Silvano, eu quando fui pegar os livros hoje na CEP, né, e é bom que se diga que quem não se inscreveu, corre lá para se inscrever. Tá aí o QR Code na tela, no canto baixo direito, ou também o link na descrição. E aí, quando eu fui pegar os livros, estava lá na estante, na prateleira, ao seu lado, né, o livro dos 100 melhores contos do Ítalo, né? É um livro Pois é. indispensável. E aí eu fico pensando, né, você, de alguma maneira, semeou, né, boas sementes. Como é olhar assim, não é, para o lado, não é? E ver tanta gente boa, e que é também uma referência, né? Nas academias, na universidade, nos cursos de letras, não é? Especialmente Na criação na literária leitura. também, né? Na criação Isso, também, na criação né? literária. Você acabou de citar aí, Ana Cristina O César. próprio Ítalo é um bom poeta, Um o poeta. Felipe também é um bom poeta, entende? A Quer dizer, da Nilma criação Lacerda, que também. esteve aqui. E para não mencionar, já mencionada, Ana Cristina, né? Ou ainda o Geraldinho Carneiro, Geraldo Carneiro, etc. É um grupo realmente extraordinário, entende? Foi uma coincidência muito feliz. A PUC, e eu até gostaria de aqui prestar homenagem aos meus colegas, né?
na ordem, né, seria o Afonso Romão de Santana, quer dizer, todos eles também, né, estudaram com Afonso Romão de Santana, com Luiz Costa Lima e com Gilberto Mendonça Teles, entende? Nós éramos quatro, né, os professores em brasileira, né, e teoria literária. E para não mencionar em portuguesa, Dona Cleonice Berardinelli e como adjunta a professora Dirce Cortes Riedel. Então, eles tiveram a sorte, né, de ter esses professores ao mesmo tempo e a coragem, não é, de enfrentar o touro à unha, né? Porque muitas vezes você acaba não enfrentando o touro à unha, né? Você acaba se escapando pelas brechas. E então, eles compõem uma geração que muito, é claro, eu tenho que me sentir envaidecido, né? Por eles serem o que são, entende? E até um pouco com inveja, porque todos eles têm uma vida literária muito realizada, entende? E que merece, quer dizer, merece o reconhecimento de todos nós, entende? Coisa boa. O Silviano, a gente tem aqui uma sessão que é Dicas de Leitura, que é um espaço aqui que você pode aproveitar aqui para sugerir leituras. Agora, eu não queria partir para essa etapa, eu estou preocupado com o tempo e para o desgaste físico, para não ler, não é? Mas sem antes dizer também que seria precioso demais que a gente explorasse um pouco Machado, né, que é o livro. Mas aí, bom, eu preciso só dizer que Machado é vencedor do Prêmio Jabuti de 2017 nas categorias Romance e Livro do Ano, É isso. não é? E também foi reconhecido, né, laureado no prêmio, foi premiado, reconhecido no Prêmio Oceanos, não é? Isso. Então, tem esse livro, né? Porque o Machado é uma referência também para a gente, né? E sobretudo na escola pública, a gente tem os vestibulares, né? O Enem, a gente lê, mas ele continua, né? Não oxida, não é? Não é, Não, não, Silvio? eu acho que realmente a maior figura da literatura brasileira, certamente ao lado de Clarice Lispector, de Graciliano Ramos, Clarice Lispector e Guimarães Rosa, para citar apenas os quatro, não é, que se destacam realmente Na prosa. como notáveis, né, na prosa, né, e na prosa, é claro. E então é inacreditável que ele tenha, quer dizer, que ele tenha escrito no Brasil do século XIX, né? Na Sim. época dos Pedros, né? Do primeiro e do segundo. Quer dizer, é inacreditável, né, que aquilo possa ter acontecido, né? E porque cada vez mais eu me debruço sobre Machado, tentando investigar outras coisas. Atualmente, você mencionou Dom Casmurro. Atualmente, por exemplo, eu já faço tradicionalmente uma leitura de Dom Casmurro pelo viés do ciúme e não pelo viés do adultério de Capitu, porque é uma narrativa na primeira pessoa. Então, nós só conhecemos Capitu do ponto de vista do marido, ao contrário de Flaubert e essa de Queiroz, onde nós conhecemos as esposas na terceira pessoa, e, portanto, nós sabemos que elas têm aquele comportamento, entende? E, no caso de Capitu, é uma muito mais, a meu ver, produto do ciúme patriarcal de Dom Casmurro. Então, isso me leva hoje, já nesse estágio em que eu estou com Machado, a trabalhar, fazer uma comparação mas uma comparação contrastiva para até insistir na universalidade da obra de Machado de Assis com Marcel Proust, em particular. O capítulo, né, o segundo capítulo do primeiro volume de La Recherche, né, em busca do tempo perdido,
Esse segundo capítulo é, em si, um romance. É um romance dentro do romance, que é Um Amor de Swann, onde a questão do ciúme está trabalhada. E eu pretendo, então, portanto, né, a partir desse tema comum, ciúme, mostrar a riqueza das análises psicológicas, não só do ciúme, mas da sociedade, etc., de Machado e de Proust. Entende? Esse o caminho, é o trabalho que eu estou fazendo no momento. Entende? Eu acho que Machado de Assis compreendeu de maneira extraordinária uma coisa que a gente tem vergonha no Brasil, que é o fato de que os grandes momentos na nossa história acabam por não mudar muito a nossa história. Porque nós nos comportamos, nós agimos segundo o fluxo de uma certa paralisia, quer dizer, a gente está paralisado pelos hábitos adquiridos. Eu acho que a questão do racismo, por exemplo, em Machado de Assis, é tratada dessa maneira. Quer dizer, como é que um personagem como Cotrim, por exemplo, que é o cunhado de Brás Cubas, ele se diz não racista, mas, no entanto, ele simplesmente trocou o tronco pelo calabouço. Todos aqueles escravizados que eram sacrificados, por assim dizer, no tronco, agora eram sacrificados no calabouço. Quer dizer, o Estado Nacional ele tomou a função do calabouço do tronco. Entende? E o senhor de engenho não é mais o senhor de engenho, ele é um cidadão que não é cidadão, porque ele ainda se comporta como se fosse um senhor de escravizados. Então, isso é extremamente delicado em Machado de Assis, entende? E que o torna realmente um leitor inacreditável da sociedade brasileira, entende? Eu acho que isso tem que ser salientado nesse momento, né, em que essa questão é tão candente, tão importante, e que seja trazida à tona na nossa sociedade, para a gente dar um passo. Aí a gente pode, eventualmente, dar um passo. Porque a Lei Áurea não deu um passo, entende? Ela aconteceu, mas não é um passo. É outra coisa. É um decreto-lei. Quer dizer, é uma interdição, que é diferente dessa paralisia do progresso, que é o preconceito, que é o racismo, que é o hábito. A literatura ela exerce, né, tem um papel importantíssimo, né, nesse. De conscientização, né? Sim. De conscientização, E como é que exatamente. você olha para essa literatura hoje? Como é que você olha e enxerga essa literatura brasileira hoje? Aí já é uma questão muito mais complicada, mas é claro que ela faz sentido, é claro que ela tem o seu lugar, é claro que ela tem que ser desenvolvida. Mas isso aos 86 anos já não sou eu, entende? O que eu posso fazer é contribuir com uma leitura menos preconceituosa de Machado de Assis. Isso sim, eu posso contribuir. Eu acho que ainda há um pouco de preconceito na leitura de Machado de Assis, porque é uma pessoa notável, é um escritor notável, é moderníssimo, é atualíssimo, mas só que ele não é, não é? Como é que eu poderia dizer? Ele não é realista naturalista. Entende? Ele não embarca no realismo, naturalismo, até no Dom Casmurro, que a grande qualidade dele, ele não tem embarcado no realismo, naturalismo de Flaubert e de Eça de Queiroz. Porque, senão, Dom Casmurro é lido preconceituosamente como um romance sobre adultério feminino. Entende? É disso que eu falo. Porque as pessoas não. Sabe, partem de preconceitos, quer dizer, de hábitos de leitura, Para né, que é a maior reverberar o parte. preconceito, né? Não, inclusive em relação à mulher. Sim.
Porque ele usou a primeira pessoa propositadamente, ele não usou a terceira pessoa nem de Flaubert, nem a terceira pessoa essa de Queiroz no Primo Basílio. Porque ali nós sabemos que é sobre o adultério feminino. Agora, ele deixa o adultério, quer dizer, nem é adultério, a meu ver, quer dizer, ele deixa um enigma, o que é a cabeça do homem ciumento. É uma fantasmagoria de alucinado É a cabeça, quer dizer, aquele do romance é sobre Bentinho. a cabeça de um patriarca empedernido, ciumento, possessivo. A mãe, ele não quer morar na casa da mãe, ele constrói uma casa totalmente semelhante à casa da mãe no subúrbio. Assim começa o romance. Entendi. É aquele que quer refazer tudo. Mas ele quer refazer porque ele está refazendo, ele não quer receber. Ele não quer receber a casa da mãe, que é na Glória e de Dona Glória. Ô Silviano, em outras Então, palavras, o que você quer dizer, não sei, veja, é que não é um texto para evocar ou para focar o adultério, mas sim para focar como essa sociedade patriarcal, não é, ela se comporta, não é, diante desses temas, não é? exatamente. O Dom Casmurro é esse convite, não é, É, permanente. o convite não é desses temas, é de como o que é a cabeça de um homem possessivo e ciumento. Sim. Quer dizer, ele sempre vai inventar um terceiro. Ele sempre, sabe, ele sempre vai inventar um terceiro. Às vezes pode ser que esse terceiro exista, mas às vezes esse terceiro não existe. Mas é só ler o capítulo final, como diz uma frase, né, que ele retira da Bíblia, que não há prendas, eu não vou me lembrar agora, que minha memória, assim, para citações precisas, não é boa, não aprenda a duvidar dos outros, porque os outros, vendo você, aprenderão a duvidar de você. Maravilha. Olha só, Silvano, a gente tem essa sessão aqui que é dicas de leitura, não é? E aí você pode trazer para a gente o que você anda lendo, o que você já disse aí que tem algo a caminho, que é seu, não é? Quer dizer, o problema é esse, que eu, quer dizer, já estou num momento mais de inveja da juventude do que de compreensão da juventude. Quer dizer, eu deixei de ser quem eu fui, né? E na medida em que eu deixei de ser quem eu fui, é porque minha vida é outra, é claro. Eu até que gostaria de ser jovem, mas não adianta. Isso é uma tolice da minha parte, se quisesse isso. Então, eu estou muito focado em questões que me interessam. Quer dizer, o próprio livro sobre Machado, se você perceber, quer dizer, o Ítalo, acho que foi, tanto o Ítalo quanto o Felipe foram bastante claros. Quer dizer, são livros que têm algo da biografia e da autobiografia, entende? Quer dizer, James Joyce escreveu um célebre romance, né, que é o retrato do artista quando jovem. Eu não sou mais um artista quando jovem. Eu escrevi um retrato do artista quando velho, que é Machado e que sou eu, entende? Quer dizer, então, ali tem um novo gênero literário que é semelhante ao que Joyce criou, o retrato do artista quando jovem, entende? É o retrato do artista quando velho, que é o que eu posso fazer atualmente. Então, eu estou muito interessado mais em conhecer o fim da vida do que o começo da vida, se você me entende. Isso com muito humor, entende? Nada, nada fúnebre, nem nada. É isso que me interessa. Então, assim, as minhas leituras hoje são muito mais releituras do que leituras, embora eu também leia, mas eu nem sei se minha opinião sobre o que eu estou lendo de atual seja boa, porque as gerações são muito diferentes, as intenções são muito diferentes, as formações são muito diferentes, os objetivos são muito diferentes. Ainda bem, entende? Porque senão a literatura se faz dessa forma, por gerações diferentes, por estilos diferentes, por objetivos diferentes, por funções diferentes que você delega à literatura. Eu acho que é isso que é importante, entende? Que cada um faça a sua própria biblioteca.
E tem, hoje é facílimo, faça a sua biblioteca, né? Leia essas revistas, suplementos, etc. E quando tiver um livro que te interessa, leia. E se você gostar, que ele entra na sua biblioteca particular. Porque cada um tem a sua biblioteca particular, ou consulte essa biblioteca e pegue o livro lá, entende? E leia. Porque sem ler também não adianta, só a dica não adianta, só a dica. Porque o importante é que a pessoa leia, é só isso, leia. E leia segundo, sabe, de uma maneira mais visceral, entende? Leia de uma maneira menos superficial. E até mesmo menos aflitiva. Leia com mais vagar, entende? Com mais paciência, com mais vagar. Não seja aflito, não quero terminar logo, porque é preciso curtir, né, aquilo que você está lendo, entende? É assim como você curte uma capa de disco, entende? Aquelas capas de disco, Sgt. Pepper, aquelas coisas, você curte, fica curtindo. Então, fica curtindo também o livro, um parágrafo, umas frases, umas coisas assim, entende? Isso é que é importante. Eu já engatei aqui, o Leitura e Deleite, porque é um quadro em que você escolhe algo para ler, mas eu vou lhe poupar desta tarefa. Mas você já está dizendo um pouco como ler, não é? Então, Leitura e Deleite é mais ou menos esse exercício aí de como você ler, não é? É claro, você tem que ler sem preocupar com o tempo lá fora, entende? Entrar ali e apreciar aquilo como você aprecia um quadro, como você aprecia a pessoa que você ama, como, entende? Quer dizer, é isso, é um ato de amor, entende? Tem que ser compreendido como um ato de amor, não como. Porque, sabe, se é um ato de amor, você aprende alguma coisa. Você aprende alguma coisa sobre o outro, entende? Sobre aquilo que é diferente de você. E que te enriquece, entende? Que te enriquece muito. É isso. Eu acho que o deleite é esse, entende? Quer dizer, Barthes fala do prazer da leitura, né? Quer dizer, esse prazer da leitura, né? Quer dizer, tornar prazerosa a leitura e não uma obrigação, entende? Você não tem obrigação de ler nada. Você lê aquilo que você quer ler, entende? E que te entusiasma ou não te entusiasma, você leu, entende? Que é até bom também ler um livro ruim. Eu aprendi muito lendo livro ruim, porque até para descobrir que alguns livros meus não são bons, Até para entende? ter parâmetro, não é? Eu acho que é parte da vida, é isso, entende? Você vai no museu, você não tem a garantia que só vai ver grandes quadros. Às vezes, de repente, você fala assim, meu Deus, como é que esse quadro está aqui? Não merecia estar aqui. Quer dizer, é aquilo, né? Você ter uma opinião, entende? Você Claro, ter a claro. sua própria personalidade diante daquilo, entende? Não se uma Maria vai com as outras, entende? Quer dizer, ter a sua personalidade diante daquilo, criar a sua personalidade diante daquilo e inventar, se possível, se você tiver o interesse, inventar a sua própria escrita, entende? A partir daquilo, a sua própria situação no mundo, através de um conto, através de um poema, através de um romance, que de repente é bom, de repente não é bom, mas que não é proibido escrever, gente. Deus me livre, não é proibido escrever. Escreva. Se você quer escrever, escreva. Agora, que seja bom, isso não tem jeito. Aí tem que ser como o Graciliano. Talvez seja bom. Entendeu? Que Oh, seria bom, talvez. Silviano, é É. gratidão imensa, viu, por É essa isso, por favor. presença aqui. A gente vai agora para o sorteio cultural. A gente vai sortear os três livros que foram Perfeito. ofertados pela CEP. Tá aqui, ó, Uma Literatura nos Trópicos, Isso. edição ampliada do Silviano Santiago. É um livro de 78. E aí, como o É próprio uma nova Silviano disse, edição. Ele tem várias edições, né? Essa aí é uma nova edição. A mais recente edição, melhor dito. isso. E aqui tem vencedor do 34º Prêmio Camões. Silviano Santiago é um dos mais premiados autores de língua portuguesa, não é? Então, este livro aqui eu vou sortear primeiro. E aí, Silviano, as pessoas se inscrevem na Simpla, pela Simpla, o Isso. formulário eletrônico.
E aí gera uma tabela aqui. 36 pessoas se inscreveram. Então você vai me dizer um número de 1 a 36 para eu já sortear esse aqui, já para garantir esse aqui. 15. 15. Olha só, número 15 vai para Hélio de Araújo, que é lá de Petrolina, né? E ele Sergipe, estava né? aqui acompanhando e dizendo, né, o quanto ele estava adorando aqui a conversa. Então, Hélio, querido, parabéns, tá? Você vai receber aí o próximo. É a genealogia da ferocidade, que é um ensaio sobre Grande Sertão Veredas, de Guimarães Rosa, Silviano Santiago aqui, tá? Então, eu vou ficar com o De 1 a número. 36. Eu vou ficar com o último número do ano que eu nasci, 6. 6. Vai para Jeane Teles de Santana. Ela é de Cipó, na Bahia. Então, parabéns, Jeane. E por último, a fisiologia da composição, tá? Gênese da obra literária. Eu vou passar para o final. Você disse que vai até 36? Isso. Então vamos ficar com 36. Pronto. 36, o livro vai para uma escritora que participou aqui recentemente, é daí do Rio. Eu estou falando da Ana Cláudia Ramos. Que loucura. Né? Ana Cláudia Ramos, Que loucura. estudou com você. Então, assim, eu quero desejar aqui, né, dar os parabéns àqueles que foram sorteados aqui. Ao mesmo tempo, agradecer demais a você, Silviano, pela disponibilidade. A Não, gente está aqui há agradeço uma eu. hora e 57 minutos. Eu quero Meu pedir desculpas Deus. a você pelo castigo, porque além disso aqui Não. teve os bastidores, teve o tempo, né, de... Então, meu agradecimento, agradecer a todos que vieram aqui, agradecer ao Felipe, agradecer ao Ítalo, não é? Isso. Essas grandes figuras que colaboraram, contribuíram nessa homenagem aqui, nessa singela homenagem, mas feita com muito amor, não é? Para o Silviano Santiago, este grande nome da nossa literatura. E aí eu faculto a palavra a você para você fazer o fechamento. Mas antes, ainda tem um antes. Tem aqui um convite para a gente estar aqui na sexta-feira, a partir das 15 horas, não é, neste mesmo canal, né, para ouvir aqui o João Paulo Borges Coelho, escritor Ah, moçambicano, exatamente, do Oceanos, né? que foi premiado agora no Oceanos, Isso, não é, Moçambique, e né? é de Moçambique. Então vai ser uma honra a gente poder estar aqui com vocês para assistir ao João Claro, Paulo Borges claro. Coelho. E faculta você agora, Silviano, o fechamento aqui, o espaço para você fazer o fechamento dessa conversa. Olha, vou ser simples, porque já falei tanto. Bem. Agradecer, né, muito carinhosamente tanto o Felipe quanto o Ítalo, quanto as demais pessoas, né, colegas, amigos que se manifestaram, e agradecer muito essa atenção, né, que sempre dispenso a mim e as minhas coisas, e em particular a você, né, por ter trazido aqui. Ter me trazido aqui, né, e ter possibilitado, né, de maneira muito concreta, de maneira muito afetuosa, né, e amiga, ter possibilitado essa conversa, né, que é com você e é também com todos aqueles que eventualmente cheguem a nos assistir ou a nos escutar, né. Então, dizer simplesmente obrigado. Muito Ô, obrigado. querido, que coisa boa. Gratidão muita, viu? Valeu. Ok. Ótimo. Meu Então abraço, é amigo. isso. Um grande Valeu. abraço, então, hein? Valeu. Tchau. A todas e a todos aí e a você. Tchau, hein? Valeu. Tchau. Eu vou desligar, né? Tá bom.